A lenda de Linda a Pastora. Em tempos que a memória não alcança, no verdejante vale do Rio Jamor, vivia só, sem casa, e com o seu rebanho de ovelhas, uma jovem e linda pastora. Ela vivia alegre e em paz com a natureza, naquele ermo onde ninguém a perturbava. Mas certo dia, esta tranquilidade foi subitamente interrompida pelo tropel de uma agitada cavalgada. Era um rei que passava com o seu séquito. Inesperadamente a comitiva estacou. O rei parara e o seu olhar fixara-se nos olhos ternos e bonitos da linda pastora. Extasiado com tanta beleza e simplicidade, o rei quis saber como vivia. Quando soube da sua situação, conduído, ordenou que a enroupassem condignamente. E quando a viu com as novas vestes, comentou: "Oh, mas que linda pastora!" Também deu instruções para que lhe construíssem uma casa. Essa casa foi o embrião da povoação que ainda hoje existe no concelho do Eiras e que tomou o nome de Linda a Pastora. Conta-se também que o rei, visitava a pastora muitas vezes, se namorou, casou com a bela e simples pastora, e nesta casa viveram felizes para sempre. E agora, pozinhos de perlim pim pim, que esta história chegou ao fim. Adeus!